The real sound of the T-Rex sounds like this. Se tiver algum moleque de São Paulo afim de tomar uma mamadeira bem gostosa, com muito leite, na boca, no cu, é só me avisar. Que vai ganhar sessão Milk Show. Quem for aqui de São Paulo e tiver afim de mamar gostoso, tomar muita leitada na boca e no cu, é só entrar em contato comigo. Avisa aí que tô afim de gozar bem gostoso, várias vezes, na boquinha de algum putinho safado, aqui de São Paulo.